conseguimos ou não. Será que o desafio foi completo? Esse gameplay foi suficiente para publicar um jogo em uma semana? Criar um jogo e botar na Steam? Será que com esse, exatamente esse que tá, a gente consegue fazer um jogo em uma semana desse porte de escopo para Steam? A resposta, claro, que é não, né? Por outro lado, eu achei incrível o quanto esse desafio me fez enxergar a produção de algo que eu goste e se aproxime mais de fazer, me manteve focado. Porque esse é um jogo com estilo gráfico totalmente diferente dos que eu já fiz até agora. É um estilo mais desenhado, com personagens, com animações feitas num programa com de bones. E o desenho realmente está bem no estilo que eu gosto, que é um rabisco, um traço com um brush mais rabiscado. Então, teve várias coisas ali que eu queria fazer já há um tempinho, que eu consegui nesse pouco tempo colocar em prática e foi extremamente divertido. Muito divertido fazer esse projeto. Apesar de ele não ter o fechamento dele por completo, porque ainda falta coisas como som ambiente, som dos personagens, falta principalmente menu de jogo, game over, falta o dano do personagem. Tem bastante coisa para fazer ainda, porém, a notícia boa é que eu gostei tanto que eu vou continuar esse jogo, fechar o escopo dele completamente, porque para esse desafio eu meio que tive uma ideia e fui fazendo. Só que eu não fechei totalmente o escopo, isso é perigoso. O escopo aberto, a gente sempre quer adicionar coisa, adicionar. Chega uma hora que você vê, você perdeu totalmente o controle. Então agora eu vou parar, vou fazer o escopo completo dele, ver o que eu posso colocar ou não. E vou tentar fechar esse jogo. Não. Esse jogo vai ser meu próximo jogo na Steam, com certeza. Eu gostei muito de fazer ele. E foi um desafio muito interessante, porque quando a gente coloca uma coisa assim na nossa frente, que dá um pouco de medo, que é fazer um jogo uma semana, também motiva demais. É tipo um combustível para você produzir muito. Pelo menos funciona assim comigo. Sempre foi desafios em relação ao desenvolvimento do jogo, é o que mais me motiva a produzir. Então por isso que estar sempre fazendo algo fora da sua zona de conforto, fora do que você já conhece, tentar coisas novas conforme eu tentei um estilo de desenho novo, tentei um programa de animação novo, tentei um jogo top-down desse de tiro que é diferente do último que eu fiz, Shadow Out, que é com o personagem naquele ângulo dele completo, né? Não totalmente top-down. Cara, foram coisas interessantes que aconteceram essa semana. Pena que realmente o jogo cresceu sem eu perceber de novo. Você vê que o scope é muito perigoso, é muito sucinto. Ele é sorrateiro, ele vai te pegar uma hora se você não tiver planejado. Mas como eu já falei, eu quero fechar o scope desse jogo, quero completar ele. Aproveitei esse tempo vago que eu tinha essa semana, né, para produzir bem. Isso me animou bastante, porque eu tava com muita leva de trabalho de freelance, não tava conseguindo ter tempo produzir meu jogo. Só que essa semana eu fiquei mais tranquilo e foi muito divertido. Semana que vem já vai ficar mais apertado de novo, mas eu vou continuar a produção dele até finalizar e postar na Steam. Mas é isso, comentem nos comentários o que vocês acharam dessa gameplay, se ficou realmente algo atrativo. E o lance dos dados foi algo que eu tentei minimamente fazer para chegar mais perto do surpreendente, né? Que todo esse objetivo dessa série foi fazer um jogo com um hook melhor. Então eu tentei misturar sistema de dados com jogo de tiro. Então o que acontece ali na gameplay que não deu para perceber porque ainda não está pronto realmente? O dado de vermelho seria o dado de poder. Toda vez que você joga ele, você vai ganhar dano diferente. Se cair um, você ganha um de dano. Se cair seis, você ganha um dano em área. E o outro dado de armas, cada número do dado, de 1 a 6, vai ser uma arma diferente. Para gameplay, eu só consegui fazer duas. Porém, a meta é realmente fazer 6 armas. Porque isso vai gerar o fator replay da parada. Que é o cara nunca saber qual arma vai cair. E às vezes não dá para ele completar o jogo em uma rodada, entendeu? Porque você morre e volta de novo. Então, vai querendo jogar com outras armas, vai querendo colocar poderes diferentes. Isso tudo de forma aleatória. Que chega mais próximo do que é um jogo com um bom hook. Surpreendente e desejável, entendeu? E acho que é isso aí. Acho que a gente encerrou tudo por aqui. Foi muito legal ter feito esse desafio. Espero que vocês curtam aí a gameplay. Comente o que achou aí embaixo. A gente trocar uma ideia. E até o próximo vídeo. Valeu!